Quem foi que disse que eu era forte? Nunca pratiquei esporte, nem conheço futebol. O meu parceiro sempre foi o travesseiro, e eu passo o ano inteiro sem ver um raio de sol. A minha força bruta reside em um clássico cabide, já cansado de sofrer. Minha armadura é de casimira pura, que me dá musculatura, mas me pesa e faz doer. Eu poso pros fotógrafos e distribuo autógrafos a todas as meninas lá na praia de manhã. Um argentino disse: me venda em Copacabana, não há força sobre-humana que detenha este Tarzan. De lutas não entendo abacates, pois o meu grande alfaiate faz roupa pra brigar. Sou incapaz de machucar uma formiga. Não há homem que consiga em meus músculos tocar. Cheguei até a ser contratado pra subir em um tablado pra vencer o campeão. Mas a empresa, pra evitar assassinato, rasgou logo meu contrato quando me viu sem roupão.